Oi pessoal, tudo bom? E aí, vamos para mais um vlog, agradecendo desde já os likes deixados no último e os comentários aos quais eu respondi, tá, gente? Então vamos lá. Eu vou dar uma lida, porque esse foi um pedido da Daiane Andrade. Ela pediu para a gente falar de lobotomia. Eu sabia algumas coisas, mas resolvi pesquisar para ter mais informações. Então vamos lá. Eu vou dar uma lida porque eu não decorei, né? Então vamos lá. Minha letra é bonitinha, não vou entender nada, porque nem eu mesmo entendo minha letra muitas vezes. Vamos lá. Lobotomia. Intervenção cirúrgica no cérebro, em que são seccionadas as vias que ligam os lóbulos frontais ao tálamo e outras vias frontais associadas. Foi utilizado no passado em casos graves de esquizofrenia, tá? Então, assim, quando o pessoal era tido como muito louco, né, que era o termo que se usava, a pessoa era totalmente ali, não tinha um pensamento em ordem ou causava problemas. Lá no passado, no começo do século, resolveu-se fazer isso. E aí eu pesquisei, deixa eu ver o papel aqui, vou colocar isso aqui. Isso foi desenvolvido em 1935 pelo médico português Antônio Egas, tá? E foi usado no início contra a depressão severa, casos graves de violência e suicídio. Então eles achavam que cortando, né, esses lóbulos, essas vias aí que foi mencionada, o ser humano, né, o paciente, ficava mais calmo. Na verdade, ele deixava de existir, porque a partir do momento que eu corto alguma coisa no cérebro, né, alguma coisa já vai não funcionar bem. Né? Então, por isso que chama lobotomia. Tipo, estou tirando da pessoa o critério dela viver 100%. Nesse caso, né, naquela época, a gente tem que também pensar nisso. Naquela época, o estudo foi feito para isso, para pessoas com esquizofrenia, né, como ele falou aqui, casos graves de doença, violência, que queria se matar. Então, a única saída que eles acharam no momento, não havia muitos remédios naquela época contra a depressão, essas coisas, foi a lobotomia criada em 1935. Ah, só que aí foi abusado isso também, né? Usaram de todo jeito, muitos países fizeram isso, aqui no Brasil também fizeram, ou seja, de toda maneira a situação foi abusiva. Então aí, não só nos casos que eu mencionei, mas aí eu achei que aproveitaram para silenciar pacientes incômodos, ou seja, eles não precisavam ser esquizofrênicos, mas estava te incomodando, faz a lobotomia nele, na boa. Assim ele fica quietinho, né? E crianças com mau comportamento, olha só. Então a criança era muito levada, faz o quê? Lobotomia na criança, assim ela fica quieta, tá? E aí elas deixavam, na verdade, de viver. A partir do momento que a gente corta alguma coisa no cérebro, o cérebro não vai mais ter atividade completa, basicamente nós ficamos, em muitos casos, vegetativos, ou olhando nada, né? Porque a gente não vai ter o raciocínio completo. Então, a lobotomia foi usada até a década de 50, quando ela foi abandonada, né? Mas alguns países ainda usam hoje em dia em casos muito restritos. Eu devo ter anotado aqui, né? Não, não anotei. Em casos muito restritos de doenças muito graves e o que é necessário. Mas não é muito comum mais hoje em dia, graças a Deus, né? Então, a lobotomia era para isso. Hoje em dia a esquizofrenia é tratada às vezes em casa mesmo, com o paciente, com remédios, com psicólogos, com psiquiatras. Em casos mais graves, é lógico, vai para o internamento, que agora não é mais a vida inteira, é um internamento durante um tempo, até a pessoa estar melhor, ela volta para casa da família. E é legal a gente falar uma coisa também importante, que aí a pessoa, os familiares também têm que ser ajudados, né? Afinal, tem um paciente ali com problemas sérios. Então é importante que a família também tenha esse cuidado, para que a família também não se desequilibre. Então a lobotomia foi usada muito para isso, para silenciar pacientes, na verdade, para deixar os casos mais graves de esquizofrenia mais quietos, mais tranquilos. E funcionava, na época funcionava. A questão que foi, como eu disse ali, vi casos abusivos e crianças que tinham mau comportamento, pacientes incômodos, como eu disse. Então, é causado, né? O ser humano usa as coisas que são criadas, foram bem, às vezes, naquela época eram bem, tem que se ver isso, era a época, né? Hoje, claro, né? Entendeu-se que valia a pena lá na década de 30, né? Do século 20, mas hoje a gente sabe que isso não é aproveitável nem utilizável, né, gente? Então, mas a questão é que a lobotomia, ela pode ser hoje em dia de outra forma, mental, né? O que tenta fazer com a gente? Censura nas artes, a gente acreditar numa coisa, ficam enfiando fake news para nós acreditarmos. Então, se nós não tivermos um raciocínio
pleno e nós não sabemos o que nós queremos, e não sabemos raciocinar e digerir aquilo de uma forma que nós tenhamos o pensamento pleno, nós vamos aceitar tudo que vem, e isso é tipo uma forma de lobotomia. Ah, aquilo é pedofilia. Ah, aquilo, aquela arte não pode existir. Gente, né, os quadros aí, né, se a gente for nas igrejas, tem um monte de igrejas lá na Itália, mesmo aqui no Brasil, um monte de anjos pelados, mostrando tudo. E aí, faz o quê? Cobre tudo com preto agora? Ah, então isso é lobotomia, se a gente for ver. Um tipo de lobotomia que querem fazer conosco agora. É aquilo que eu falei em outro vídeo, né? Nós estamos vivendo uma Idade Média perigosa, né? Estão voltando aí com essas ideias meias loucas. É claro que tem que haver um critério, tem que haver um tipo de solução para tudo isso. Mas não proibir, não censurar. Ah, isso não pode, sabe quem é? É aquilo que eu falei das igrejas agora. Então vai fazer o quê, né? Com os anjos pintados nas igrejas? Vai tampar tudo? Vai pintar tudo de preto de novo? Não sei, gente, é muito louco. Então isso também pode ser lobotomia. Então nós temos que tomar cuidado. É, antigamente aí cortavam realmente o cérebro, né? Os lóbulos frontais aí, frontais. Nossa, é isso aí mesmo, né? Frontais, é isso. É, gente, é umas palavrinhas aqui, pelo amor de Deus, né? A dicção também precisa melhorar bastante. Então vamos lá. Então a gente tem que tomar cuidado com a lobotomia geral que está envolvendo o globo. Essa é a verdade. Querendo que nós acreditemos em certas situações, que nós tenhamos posições contrárias aí, e querem encher as cabeças da gente de que há uma parte certa, uma outra parte está certa. Cuidado, né? Nós temos que estar pensando por nós e não pelos outros. Nós temos que tomar atitudes por nós e não pelos outros. Então, que nós pensemos sobre isso. Então, eu espero aí, Daiane, que eu tenha esclarecido o que era lobotomia. Né? Então, que não é usado hoje. E os casos de esquizofrenia é sempre bom tratar e a gente lembrar que se o cérebro está danificado, realmente é um caso físico. Né? Se não está danificado, temos que ver aí a profundidade, pode ser emocional, sentimental, até mesmo espiritual. Então, nós temos que procurar os casos. Mas é bom que familiares de pacientes assim também sejam ajudados e esses familiares tenham paciência com esse paciente, tenham compaixão, saibam entender a dificuldade, porque nós nunca sabemos o dia de hoje. Hoje nós estamos com a mente normal. E amanhã? Né, pode acontecer alguma coisa aí na nossa vida que disturbe, puff, né, desequilibre e nós não tenhamos um pensamento coerente e as coisas vão acontecendo de outra forma. Tá, gente? Espero que eu tenha esclarecido você, Dayane, tá? Sobre lobotomia. E também sobre a lobotomia que estão tentando fazer em volta de nós ultimamente, em volta do globo, né? Esses líderes loucos, essas coisas malucas. Como diz um pai de um amigo meu, é o fim do globo terrestre. Cuidado, gente. Nós temos que estar de olho e não deixar que a lobotomia mental e uma lobotomia meia louca nos envolva, entenderam? É isso aí, gente. Obrigado. Em novembro teremos novos esquetes das quartas-feiras, né? Vamos começar a gravar a partir de amanhã nossos documentários de Natal. E não deixem de dar seus likes, não deixem de se inscrever, deem sugestões de temas, perguntas, podem fazer perguntas também, tá? E se vocês querem participar do nosso canal, participar dos nossos esquetes, nos chamem, deixem os nomes aí, façam perguntas também sobre isso. Já vou avisando que não vai ganhar nada se for ator, roteirista, produtor, porque nós não temos grana. Então é tudo na raça, como eu já falei outra vez, tá? Mas se quiserem participar do nosso canal, é só deixar seu like aí, tá? E deixar suas perguntas e falar: ah, eu quero gravar um esquete, como é que eu faço? Tá bom, gente? É isso aí. Espero que tenha esclarecido você, Daiane. E deixem informações e deixem pedidos para nós fazermos os próximos vlogs, tá bom? Beijos a todos e até a próxima. Tchau!